Thank you.
Glória de
de uma história de amor. Há muitos séculos atrás se deu para salvar o pecado. Tudo é de fazer.
Sua carta, no dia 28 de agosto deste ano de 2008, de Joinville, Santa Catarina, nossa irmã Lúcia Pocente assim nos escreveu: meu filho, Vitor Luiz, viajava de carro na estrada e ia saindo em uma lateral para entrar na BR-101. Havia um caminhão parado na estrada e ele não tinha visibilidade. E quando foi atravessar a pista, vinha uma carreta em alta velocidade e não teve tempo para nada. A carreta passou por cima do carro na parte da frente, ficando achatado até o chão, e estourou os pneus da frente e o motor. Mas graças a Deus e ao poder do nosso santo e querido irmão Aldo, meu filho não sofreu nenhum arranhão. O carro dele não serviu para mais nada. O motorista da carreta seguiu ainda uns 100 metros à frente e conseguiu parar o veículo pesado e voltou para socorrê-lo. Viu meu filho saindo do carro e disse-lhe: você nasceu de novo. Eu sou muito grata a Jesus nosso Senhor, ao santo profeta irmão Aldo, às nossas queridas mães celestiais, Virgem Maria e Santa Vó Rosa. Louvo a todo o poder celestial pela proteção dada ao meu filho. Assinado Lúcia Pocente, da congregação de Joinville, Santa Catarina. Aí está, irmãos, as obras da Santa Avó, do Santo Irmão Aldo, através de Jesus, junto com a Mãe Virgem Maria, em nosso favor. Estimados irmãos, primeiramente eu quero agradecer a sua presença. É muito importante, irmãos, dedicarmos o nosso tempo a Deus. É muito importante participarmos das nossas santas reuniões. Primeiramente é um momento de união em fé. É um momento de nos desligarmos do mundo para estarmos diante de Deus, unidos com o mesmo propósito e principalmente, irmãos, através dos hinos, através das mensagens, preparar ainda mais o nosso coração para servir a Deus. Então, muito obrigado pela sua presença, e que a Santa Avó, o Santo Irmão Aldo, recompense a todos em bênçãos e virtudes. Agora nós vamos meditar na mensagem, e a mensagem, irmãos, já é nos preparando para o Natal de Jesus. A maior data, irmãos, do calendário cristão. Porque, irmãos, quando falamos do calendário, o início do calendário é o nascimento de Jesus. O ano zero é o nascimento do nosso Senhor a esta terra. Uma nova oportunidade, uma nova geração, irmãos, para que Deus pudesse, através do seu amado Filho, através desta nova aliança, fazer, irmãos, filhos de Deus nesta terra, através de uma mensagem de conforto, de ânimo, de fé e de esperança. Então, o Natal de Jesus é uma data muito especial, é uma data, irmãos, que a humanidade relembra o nosso Divino Mestre. Esta semente que ficou, irmãos, no coração desta humanidade já há mais de 2000 anos. Irmãos, não se apagará jamais, porque, irmãos, isso é uma providência de Deus, justamente para dar a oportunidade àqueles que aceitarem o nosso Senhor Jesus, aceitarem as obras de Deus, aceitarem aquilo que Jesus veio trazer para nós.
Vamos meditar no louvor e adoração aos céus pelo Natal de Jesus nosso Senhor. Com grande júbilo em nossos corações, gratidão aos céus, iremos comemorar mais uma vez o Natal de Jesus, prestando o nosso mais profundo amor, gratidão, adoração a Ele e também à Sua Santa Mãe, Maria Santíssima, por esta data gloriosa. O Natal tem para nós um profundo e valioso significado. Com o nascimento de Jesus, o Filho amado, veio para nós o reino dos céus, a salvação, a redenção para a criatura humana, como foi anunciado pelos profetas do passado. Jesus veio nos trazer a esperança de um mundo melhor. Veio nos trazer a verdadeira paz. A paz que existe nos céus entre os santos e anjos. A paz que une os corações, que traz alegria e a verdadeira vida para os filhos de Deus. Nosso Senhor também trouxe uma doutrina perfeita. Trouxe dos céus para ser praticada com verdadeira fé, pois salva e redime a todos os humildes de coração que aceitarem os santos ensinos e que crerem no Divino Mestre como nosso Salvador. Todos os apostólicos e aqueles que estão aprendendo a crer, a confiar na mensagem da Igreja Apostólica, na Santa Vó Rosa como Espírito Consolador da promessa do Divino Mestre, e também no Santo Irmão Aldo como pastor da promessa de Jesus, devem se unir, numa só voz e num só coração, como ensinou o rei Davi, num dos seus belíssimos salmos de adoração ao Criador, entoando este hino de louvor: bendizei e cantai, com voz de triunfo, louvai ao Senhor pelo Filho que nos deu para a nossa glória e eterna felicidade. Jesus nosso Senhor é o Verbo de Deus, ou seja, a expressão de Deus, como a Ele se refere São João, falando a respeito do Filho de Deus. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava junto de Deus. Lá no início, quando todas as coisas foram criadas, Jesus já existia com o seu Pai e com o Divino Espírito Santo. Ele lá estava junto a Deus Pai, e todas as coisas foram criadas por meio dele, e sem ele nada do que se passou a existir poderia ter sido criado. Nele já estava a vida, e a vida é a luz dos homens, que brilha nas trevas para tirá-los da ignorância, do erro, do pecado, e instruí-los no caminho do bem, da justiça e da verdade. É por esse motivo que ele mesmo afirmou: assim como o Pai desperta e reaviva os mortos, assim também o Filho dá a vida àqueles a quem ele quer e que mereçam. Toda a nossa adoração e louvor a Jesus e a Virgem Maria pelo dia do Natal do Senhor, dia de gozo, de paz, de alegria. Nossa adoração à Santa Vó Rosa, porque veio para nós como a estrela de Belém, que com grande fulgor indicou o caminho que levou os três reis magos até Jesus e a Virgem Maria. Com uma vida exemplar e um ministério sem igual, a Santa Vó Rosa fez raiar sobre nós, povo de Deus, todo o esplendor e a glória de Jesus e de sua Santa Mãe, e ampliou a mensagem de paz, de união, de boa vontade que o Senhor veio trazer, pois nos ensinou e ensina a melhor maneira de fazer o bem e de servir a Deus com pureza e amor em nossos corações. Esta Igreja Apostólica, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, a nossa doutrina, a nossa disciplina que eles nos legaram, são frutos do Natal de Jesus e do cântico
que os anjos entoaram para os pastores lá em Belém, na Judéia, na noite em que Jesus nasceu. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Esta mensagem de Natal foi nos dada pelo Santo Irmão Aldo, num dos boletins de nossa igreja, e ao encerrar o mesmo nos deixou um importante conselho dizendo assim: eu, Irmão Aldo, aconselho a todos que vivam a mensagem de Natal e que a coloquem em prática em sua vida e no seu lar. Não somente no dia de Natal ou nos dias festivos de final de ano, mas a cada dia de suas vidas. Desejo que todos os apostólicos tenham um feliz Natal com muita paz, união, fraternidade e de bons propósitos, uma vez que Jesus nosso Senhor, a Virgem Maria Santíssima, a Santa Borrosa, não poderão reinar nos corações desunidos. E eu, Irmão Aldo, nada poderei fazer para ajudá-los ou ampará-los, mas o meu desejo é que todos sejam muito felizes e abençoados. Conselho do Irmão Aldo, irmãos, registrado em boletins de nossa igreja. Aceitem este valioso conselho do Santo Irmão Aldo, para que ele, junto com a Santa Borrosa, Jesus e a Virgem Maria Santíssima, possam estar constantemente nos ajudando com todo o poder celestial para sermos felizes e abençoados. Aí está, estimados irmãos, esta mensagem. É uma mensagem de louvor, é uma mensagem de adoração, que nos faz refletir no valor do Natal de Jesus, na sua vinda. Quando, irmãos, Jesus vem da glória celestial, porque ele foi o filho primogênito do Pai, ou seja, o primeiro espírito que o Pai criou foi nosso Senhor Jesus, por isso o primeiro, primogênito. E Jesus, irmãos, deixa a glória celestial para vir dar o exemplo como homem a esta humanidade. Irmãos, e desde o seu nascimento, vejam que interessante, Jesus, o príncipe, o rei dos reis, nasceu, irmãos, na mais completa humildade, na serenidade da noite, irmãos, na beleza da natureza, com, irmãos, apenas alguns animais a adornar aquele momento. Lá estava o casal, São José e a Virgem Maria. Numa dádiva de Deus que, usando a Virgem Maria, enviaria o seu amado filho. E São José, aceitando, irmãos, de coração, a vinda do Divino Mestre, torna-se um grande apoiador, irmãos, um grande exemplo também da família unida para receber o nosso Senhor Jesus. Irmãos, os anjos anunciaram e cantaram, irmãos, as boas novas naquela noite, dizendo, irmãos, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Irmãos, vejam que a vinda de Jesus traria a paz na terra, mas com uma condição: aos homens de boa vontade. Boa vontade em quê? Boa vontade em aceitar Jesus. Boa vontade em ver o exemplo de Jesus e segui-lo. Boa vontade em acatar os conselhos, a mensagem de esperança que ele vinha trazer. Boa vontade em fazer o bem. Boa vontade em amar, boa vontade em perdoar, boa vontade em ter misericórdia no coração, em ter o perdão para com o seu irmão. Esta é boa vontade que os anjos anunciaram aos homens de bem, porque, irmãos, são qualidades essenciais de um filho de Deus. E o Filho de Deus, Jesus, veio trazer estas qualidades e provou à humanidade todas estas qualidades. Porque, irmãos, desde o preparo, o nascimento,
a humildade, a singeleza, a grandeza, irmãos, daquele momento, o crescimento de Jesus, o início da sua pregação, os milagres, a bondade, o amor que Jesus transmitia àqueles que o procuravam, àqueles que o aceitavam, realizando obras maravilhosas, milagres. Irmãos, tudo isso confirma o que os anjos cantaram naquela noite. Então, irmãos, relembrarmos o Natal de Jesus para nós apostólicos é mais do que um exemplo, é uma lição de vida de filho de Deus. E essa lição, irmãos, que está sendo aprimorada dia após dia, com a vinda do Consolador, com a vinda do pastor por excelência, em nome de Jesus. Irmãos, a vinda do Consolador, a vinda do Santo Pastor irmão Aldo, em nome de Jesus, para nos dar, irmãos, a condição, semelhantemente ao que Jesus realizou no passado, junto com os seus discípulos e apóstolos, para que nós tivéssemos um caminho, para que nós tivéssemos uma doutrina perfeita, para que nós tivéssemos uma disciplina de honra, de moral elevada, de filho de Deus. E este exemplo nós devemos seguir, nós devemos buscar em nossa vida, irmãos, porque nós somos herdeiros desta graça maravilhosa, nós somos frutos desta árvore belíssima, que é o Senhor Jesus, que é a Santa Avó, que é o Santo Irmão Aldo. Aqui está a Igreja Apostólica e está, irmãos, em diversos pontos deste planeta. Então nós precisamos, irmãos, nos unir. E nos unir não somente na noite de Natal, como está aqui, como foi o recado do irmão Aldo. Esta união precisa ser constante, precisa ser viva. E esta união, irmãos, ela é selada por um sacramento muito importante que iremos realizar amanhã. O sacramento da Santa Comunhão, onde o próprio Senhor Jesus, Ele mesmo, nos dá o seu corpo e o seu sangue, as virtudes, as qualidades, para que nós, seus irmãos, possamos, irmãos, ter dele esta dádiva maravilhosa, possamos participar com ele, irmãos, desta aliança que ele fez com Deus, com o nosso Pai, com o nosso Criador. Então, irmãos, lembrar do Natal de Jesus, participar do Natal de Jesus, viver o Natal de Jesus, é um dever de nós apostólicos. É um dever, irmãos. E relembrar, irmãos, do seu nascimento, relembrar do seu ministério, louvar, glorificar, irmãos, é para nós uma oportunidade maravilhosa. Porque estamos externando a Deus, estamos externando a Jesus, a Virgem Maria, a beleza do Natal, transformando os nossos hinos em uma glorificação de cada um de nós para com o nosso Senhor Jesus, entendendo e valorizando o Natal, mas também, irmãos, lá em nosso lar, na nossa família, nós precisamos também, irmãos, valorizar o Natal de Jesus, fazer valer esta união de pais, filhos, porque, irmãos, Natal também é família. Todos nós temos o nosso dia natalício, irmãos, e a lembrança da vinda de Jesus é a lembrança dos nossos filhos, quando vieram até nós, nos faz, irmãos, lembrar do valor, da essência da família. Então vamos valorizar o Natal de Jesus também numa união familiar, que o nosso irmão Aldo tanto pediu, que a Santa Avó Rosa nos ensinou a valorizar, e ela mesmo deu o seu exemplo. Então façam, irmãos, do Natal de Jesus uma oportunidade maravilhosa, em família, no seu lar e principalmente na igreja. Nós iremos passar todos juntos naquela noite, mas estamos já nos preparando, entendendo o Natal de Jesus, esta essência maravilhosa, compreendendo e já nos preparando para adorá-lo ainda mais, para glorificá-lo ainda mais.
Viver o Natal de Jesus, irmãos, é uma experiência maravilhosa. Recordá-lo, esta essência divina, irmãos, é amar a Jesus, é amar a Deus, amar a Virgem Maria, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, que nos ensinaram a valorizar esta data maravilhosa. Mas nós temos uma outra mensagem ainda, também muito importante. O galardão de Maria Santíssima. Com muita gratidão aos céus, destacamos nesta mensagem a relevante participação de uma santa gloriosa de magnífica influência para que se cumprisse a promessa da vinda do Messias. No que se refere ao galardão alcançado por Maria Santíssima, seria um descaso imperdoável negar a utilidade do ministério dela no processo de preparação e salvação de almas. Ressaltamos a função inquestionável exercida por esta santa de grande valor, além de ter sido escolhida por Deus para ser a mãe do Salvador, coube a ela a incumbência de educar Jesus de acordo com os princípios éticos da época. É bom lembrar que os costumes, a cultura e os relacionamentos entre as pessoas naquele tempo requeriam uma adaptação gradual daquele menino que veio predestinado a ser o Messias prometido, o nosso Salvador. Seu espírito já habitava nos céus, e tanto isso é verdade que sempre foi chamado de unigênito, ou seja, único, primogênito, que é o primeiro filho. Porém, teve que passar por todo o ciclo gestacional, da concepção, por intermédio do Espírito Santo do Pai na Virgem Maria, sem mancha, sem pecado, por isso foi chamada de Imaculada Conceição, até o nascimento como ser humano. E depois foi criança e adolescente, como qualquer ser humano. E quem o criou? Quem o educou e preparou para conhecer este mundo? Foi sua mãe. E se ela não tivesse capacidade, dignidade e senso materno para transmitir àquela criança ensinamentos básicos da vida terrena e conceitos culturais aos quais ele se adaptasse para desenvolver seu potencial interior? E se ela tivesse falhado na incansável defesa da origem divina do pequeno Jesus? E se ela tivesse faltado com a verdade em relação ao esposo legítimo e fiel São José? Se Maria não tivesse mérito perante de Deus, como poderia ser envolvido pela graça divina e conduzir o menino Jesus conforme era preciso, até que por si só atingisse a maturidade física para externar os objetivos da sua missão? Todos estes argumentos não teriam sucesso caso Maria Santíssima fosse desprovida do senso maternal, do senso espiritual e posicionamento correto em relação à pessoa de Jesus, que esteve sob seus cuidados desde que foi concebido, gerado e trazido ao mundo em condição tão precárias, mas cercada de hábitos higiênicos indiscutíveis, que propiciaram que o recém-nascido fosse saudável, bem proporcionado fisicamente e protegido das intempéries. Tanto isto é verdade que está escrito: os reis do Oriente ficaram satisfeitos com o que viram e glorificaram a Deus pelo nascimento do Salvador. Depois, há de se destacar o acompanhamento do ministério de Jesus, porque ele não abandonou o lar, nem negou ou relegou sua mãe e o pai adotivo, e uma condição de desprezo e inferioridade também não. Ao contrário, sempre a eles amou e considerou,
reconhecendo a utilidade deles em relação à sua pessoa celestial. Inclusive, é bom evidenciar que Jesus nunca maltratou Maria Santíssima e nunca foi ríspido ao falar com ela. Jesus sempre a amou e respeitou, e seria uma incoerência enorme ser ele o Salvador, o Filho de Deus Altíssimo, e não saber expressar consideração com aquela que o trouxe ao mundo. A ideia de que Jesus alguma vez tenha sido grosseiro no falar com sua Santa Mãe se deve a erros de tradução. Não se trata de um erro bíblico, mas sim uma falha na interpretação dos tradutores de línguas ao longo dos séculos. E esse deslize provoca controvérsias a respeito da santidade da Virgem Maria. Por isso reafirmamos: nunca houve qualquer divergência entre Jesus e sua Santa Mãe. E ele a amou e ama tanto que naquela hora de dor insuportável na cruz, lembrou de providenciar amparo para ela e pediu a São João, o evangelista, que cuidasse dela como se fosse a própria mãe. Em razão dessa verdade, na Igreja Apostólica, defendemos o ministério e o galardão de Maria Santíssima de forma justa e divulgamos o poder e a autoridade que possui para abençoar os que creem, porque junto com o irmão Aldo e a Santa Vó Rosa, ela, Virgem Maria, está realizando uma grande obra que valoriza em muito o nome de Jesus e do Pai. Cremos, adoramos, glorificamos, louvamos, a amamos e respeitamos esta santa gloriosa, pois o nome de Maria Santíssima é sinônimo de proteção, bondade, amor, carinho para com quem a ama e para com quem a adora. Aí está, estimados irmãos, a nossa mensagem sobre a Virgem Maria. A Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo nos ensinaram muito a amar a Virgem Maria. E se eles nos ensinaram é porque ela merece. Como está todos esses questionamentos? Se ela falhasse, se ela não desse o amor, se ela não desse o preparo a Jesus, Deus a teria escolhido? Não. Ele escolheu a Virgem Maria porque ela era perfeita. Perfeita desde, irmãos, a sua concepção. Perfeita, irmãos, desde a sua maneira de viver nesta terra, já como uma santa. Irmãos, e a Maria Santíssima era muito jovem. Veja o valor da juventude para Deus. É a força, irmãos. É a força do ser que está na juventude. E Maria Santíssima, muito jovem, recebeu esta incumbência do anjo, enviado de Deus. Veio um anjo do alto céus com uma missão de anunciar à Virgem Maria que ela seria mãe do Messias. E ela aceitou, irmãos. Aceitou porque tinha no seu coração os preceitos da fé. Aceitou porque cria na profecia dos profetas do passado, que já anunciavam a vinda do Messias, do Salvador, do Redentor da humanidade. E eles esperavam este momento. E quando a Virgem Maria aceitou, irmãos, grande gozo nos céus, porque, irmãos, iria se cumprir essa profecia, iria se cumprir a vontade de Deus, estava preparada a serva fiel, leal e humilde, porque, irmãos, a humildade seria essencial e fundamental para que Jesus nascesse. E vejam que a Virgem Maria, irmãos, suportou tudo, sem murmurar, sem, irmãos, dar, irmãos, qualquer ponto de negligência à vontade de Deus, mas pelo contrário, aceitou tudo com amor, e realizou da melhor forma possível, desde o nascimento, naquela simples estrebaria, irmãos, sem condição alguma, mas ali estava o poder de Deus, amparando, ajudando, protegendo,
e os cuidados maternos. Vejam, irmãos, Jesus precisava de uma mãe, precisava de uma mão para ampará-lo, para conduzi-lo à vida. Ele era apenas um bebê, depois um menino, que precisava de tudo, irmãos. E a Virgem Maria pôde dar a ele, como mãe, uma mãe perfeita, já, irmãos, com a inspiração de Deus, a condição de que ele crescesse, irmãos, como filho de Deus, mas como homem nessa terra. E ela o amparou até o momento que ele pudesse seguir, anunciar a sua mensagem. E o deixou? Não. Sempre que possível estava ao seu lado, o ajudando, o incentivando. E até na cruz, irmãos, quando Jesus estava pendurado, quem estava ao pé da cruz? Vendo, irmãos, toda aquela transgressão ao divino mestre, toda aquela barbárie, irmãos, e sentindo a mesma dor que ele sentia, porque ali estava um pedaço do seu ser, a Virgem Maria. E Jesus, irmãos, a consideração que ele tinha, o amor que ele tinha e tem, por isso que ele deu um galardão para a Virgem Maria sentar ao seu lado na glória celestial. Ele deu ao seu discípulo, São João Evangelista, a condição de ter a Virgem Maria como mãe, para que ele pudesse ajudá-la e ela pudesse ajudá-los. E foi assim, irmãos, que a Virgem Maria ajudou muito os santos apóstolos. Enquanto esteve nesta terra, durante, irmãos, o tempo que viveu após Jesus subir aos céus, Maria Santíssima foi uma grande incentivadora da obra dos santos apóstolos, para que o nome de Jesus não fosse esquecido. E isso, irmãos, nós vemos hoje. O nome de Jesus, irmãos, é relembrado basicamente em quase toda a face da terra. Irmãos, e quantas almas, isso foi a Santa Avó e o Santo Irmão Aldo, quantas almas a Virgem Maria, pela sua misericórdia, pelo seu amor, salvou durante este tempo e manteve nos corações a chama do amor ao seu amado filho. E nos nossos dias, quando Jesus novamente volta para restaurar a sua igreja, para formar o Consolador, quem estava ao seu lado, quem ajudou a preparar a Santa Avó, quem protegeu a Santa Avó? Foi a Virgem Maria. Quantas vezes a Santa Avó nos dizia, quantas vezes o irmão Aldo nos dizia, meu lado está a Virgem Maria, a Santa Avó, abençoando os irmãos que vêm me cumprimentar. Quantas vezes ouvimos isso do irmão Aldo? Portanto, irmãos, a Virgem Maria, ela tem, irmãos, e merece toda a nossa consideração. Ela tem sim a nossa consideração e merece a consideração, o respeito, o amor, a lealdade de todos nós apostólicos, porque ela tem o seu galardão. Indiscutivelmente, ela tem o seu galardão ao lado de Jesus. E nós, irmãos, aqui estamos para honrar o seu nome, honrar a missão que ela exerceu e continua a exercer na glória celestial, ao lado de Jesus, da Santa Avó e do Santo Irmão Aldo, porque eles estão prontos para nos abençoar, para nos proteger, para nos ajudar, irmãos, nos momentos difíceis, quando clamamos, ó Virgem Maria. Por isso que nós aprendemos a clamar pelo seu nome. E a nossa oração a esta mãe tão bondosa, tão caridosa, irmãos, a misericórdia da Virgem Maria é tanto, que ela pede a Deus para nos ajudar, para nos proteger, para nos abençoar. Quantas vezes o irmão Aldo nos ensinou, irmãos, que a oração é a nossa arma forte. E o nosso pedido, desde que estejamos unidos a eles, através, irmãos,
da nossa vida de filhos de Deus é ouvida nos céus. E quem ouve a nossa oração? A Santa Avó, a Virgem Maria, Jesus, o irmão Aldo, claro, basta pedir, irmãos, não importa, eles têm problema de onisciência, eles têm, irmãos, o galardão de onisciência, onipresença, não há problema de distância para eles. Aonde for necessário, aonde o nosso espírito tiver a necessidade de clamar aos seus santos nomes, eles estão prontos para nos ajudar. Mas eles precisam ouvir a nossa oração. E como irão ouvir a nossa oração? Se estivermos ligados a eles. Se formos realmente filhos de Deus, nos preceitos da nossa fé, nos preceitos da nossa disciplina. Porque, irmãos, é isso que nos traz honra. É isso que nos mostra o caminho do bem. É isso que nos torna, irmãos, cada vez mais próximos de Deus. Então, irmãos, elevar a nossa glorificação à Virgem Maria, a nossa adoração, o nosso amor, o nosso reconhecimento nas nossas orações, nos nossos hinos, é muito justo. Por isso que nós temos, irmãos, todos esses hinos que falam da Virgem Maria, nas nossas mensagens elevamos o nome desta santa, porque ela tem o seu galardão de Rainha dos Céus. E ela alcançou este galardão pelos seus méritos, pela sua vida que ela viveu nesta terra, uma santa. Irmãos, desde a meninice, a juventude e até os seus dias em que viveu aqui, irmão, sempre foi um exemplo de amor, de lealdade a Deus e de servir a Deus, porque ela serviu, irmãos, desde o nascimento de Jesus. Serviu junto aos discípulos, incentivando-os, ajudando-os a transmitir a mensagem do Divino Mestre. E esse galardão, irmãos, vem até os nossos dias, quando ela ajudou a Jesus a preparar a nossa igreja, a Santa Avó e o Santo Irmão Aldo. Portanto, é muito digna de todo o nosso louvor, de toda a nossa adoração, de todo o nosso reconhecimento. Por isso eu lhes disse, amamos, adoramos e glorificamos do profundo do nosso coração a nossa querida e amada Mãe, Virgem Maria Santíssima. Amém. Irmãos, guardem essas mensagens no seu coração, se preparem, porque este mês, irmãos, é um mês muito bonito, muito especial. O Natal de Jesus, estas datas, todo este preparo. Irmãos, eu preparo também para o nosso espírito, para a nossa vida, para a nossa família, para a nossa igreja, para o nosso ministério. Então se preparem, irmãos. Vamos nos preparando cada vez mais, nos unindo e façamos, irmãos, uma festa muito bonita de Natal. E que essa festa comece aqui em nossa igreja, termine em nosso lar, com muito amor, com muita união, com muita fraternidade. É isso que eles esperam de nós, estes santos maravilhosos que Deus nos deu para serem, irmãos, os nossos guias, para serem a nossa esperança, para serem a nossa vida. Muito obrigado pela sua presença e que a Santa Avó, o Santo Irmão Aldo, recompense a todos em bênçãos, em virtudes. E agora nós vamos encerrar a nossa reunião. Convido a todos para se colocarem em pé. Vamos orar. Senhor Jesus, ó Divino Mestre Salvador, relembramos o seu Natal, a sua vinda maravilhosa, Jesus. Tudo aquilo que o Senhor viveu ao lado da Virgem Maria, sua Santa Mãe, que hoje é a nossa Mãe também, Jesus. E queremos te agradecer, Jesus, por ter deixado as belezas, a glória do Reino dos Céus para vir a esta terra, nos dar o seu exemplo, Jesus, para que nós pudéssemos segui-lo, amá-lo, adorá-lo e tornar-nos filhos de Deus. Jesus, obrigado por tudo, por esta igreja, pela Santa Avó, pelo Santo Irmão Aldo,
por esta família maravilhosa, a Igreja Apostólica. E que o Senhor seja sempre a nossa grande esperança, ao lado de sua Santa Mãe Virgem Maria, ao lado da Santa Avó e do Santo Irmão Aldo. Sejam vivos em nosso coração, no coração daqueles que venham a crer na mensagem de nossa Igreja. E que o Senhor possa transformá-los, possa redimir, possa salvar, possa abençoar a tantos quantos te aceitarem com amor e lealdade. Virgem Maria, também a nossa adoração. Ó Santa Mãe, nós a amamos de todo o nosso coração e pedimos à Senhora a tua bênção, porque sabemos que o amor de mãe é imenso e a Senhora, como nossa mãe, sempre tem nos abençoado, nos protegido, e pedimos humildemente que a Senhora nos ajude a vencer a cada dia, nos ajude a levar o nome de Jesus, assim como a Senhora, ao lado dos santos apóstolos, incentivando-os, favoreceu que o nome de Jesus chegasse até nós. Também nós, como seus servos, ó Virgem Maria, possamos levar a nossa mensagem, a mensagem da Igreja Apostólica, que é a mensagem de Jesus, a mensagem do Consolador e do Santo Pastor, a todos aqueles que aceitarem com amor e sinceridade. Proteja todos os teus filhos, ó Virgem Santa Mãe, dê a todos o alento, a vida, a paz, e que tenham ânimo para continuarem a cumprirem a sua missão. Santa Avó, também queremos te agradecer e pedir a tua bênção, vó, porque a Senhora nos ensinou a amar o Natal de Jesus, a viver o Natal de Jesus, e já estamos nos preparando, ó Santa Avó, da forma que uma Senhora sempre nos ensinou, unidos para este momento tão importante. Que a Senhora proteja, ampara, guarde, vó, todos os teus filhos, não só nós aqui na sede, mas nas congregações, os ouvintes da Hora Milagrosa, essas pessoas que foram lembrados aqui nesta caixa de pedidos de oração, vó, porque creem que neste momento da oração, quando pedimos à Senhora, com seu poder e autoridade, envie os teus anjos para alcançar cada uma dessas pessoas que merecerem a tua bênção, o teu amparo. Alcance-o, Santa Avó, tenha misericórdia. Ao Senhor Irmão Aldo também, queremos agradecer, louvar e bendizer por tudo que o Senhor fez e continua a fazer por nós, pelos seus ensinos, Irmão Aldo, como este que aprendemos sobre o Natal de Jesus. Mensagem importantíssima, valiosa, que toca o nosso coração e nos faz entender, compreender que precisamos viver o Natal de Jesus todos os dias de nossas vidas. Viver esta união, viver esta paz, viver este amor verdadeiro que vem de Deus para o Filho de Deus. E este sentimento de amor, esta união de família, prevaleça em cada um dos teus filhos, prevaleça em nossa igreja e nos ajude, irmão Aldo, a vencermos as lutas, as dificuldades, as tentações, os problemas, as dificuldades que muitas vezes tentam impedir o nosso caminhar. Mas sabemos, com a tua mão forte a nos ajudar, seremos vencedores, como o Senhor foi, como a Santa Avó, a Virgem Maria, o nosso Senhor Jesus sempre venceram e estão prontos para nos ajudar a vencer. Portanto, estimados irmãos, recebam esta bênção preciosa, que o nosso Pai, o nosso Deus do alto céu, que nos contempla, está nos dando, oferecendo a cada um de nós. Recebam a sua bênção, recebam a bênção de Jesus, a bênção da Virgem Maria, a bênção da Santa Avó Rosa, a bênção do Santo Irmão Aldo, e com essas bênçãos, sejam muito felizes e bem-aventurados. Amém.